beleza? Começando mais um vídeo, família, mais os bastidores. E hoje os bastidores do grande Passat Moraltem, junto com o Paredão Maurico e Fortaleza, galera. Hoje o lançamento aqui em Castanhal, casa de show, paraíso. Com certeza vai ser arrebentação total. Até 11 horas da noite, ninguém paga o ingresso para curtir o Paredão Maurico e Fortaleza aí, junto com o DJ Sassá, Dieguinho. Então vai ser top demais. Vai ter o rock do DJ Josimar também, galera. DJ Físico, hoje aqui da casa de show Paraíso. Bora pros bastidores aí do Paredão Maurico e Fortaleza, junto com o Passat, família. É nóis, falou? Olha aí, galera, o Paredão Maurico e Fortaleza aí chegando, lançamento hoje aqui. Casa de show Paraíso, galera. Paredão Maurico e Fortaleza hoje lançando aqui. Casa de show Paraíso, galera. Carreta do Passat ali, ó. Passat sendo montada lá dentro, lá, galera. Hoje o lançamento aí do Paredão. Logo mais eles vão abrir aí, bichão. Tamo junto, galera. Olha aí, galera. Vou mostrar um pouco o Passat pra vocês aí. Top. Minha participação é pra me fazer o vídeo e chamar meus seguidores. Olha aí, galera. Carro aí mais louco aí da cidade modelo, Passat. Passat Moraltem aí. Esse slime aí do Passat é top, esse slime aí, ó. Casa de show Paraíso, galera. Top demais aqui, ó. Hoje vai ser top aqui. Então te puxa. Até 11 horas ninguém paga. A galera que acompanha aí, galera, sabe aí que foi esse ano que esse paredão aí foi tocar, se eu não me engano, foi em Marudá ou em Curuçá. Aí no dia do lançamento ele capotou essa carrocinha aí, o paredão capotou. E hoje ele tá voltando, galera. Hoje tá voltando. Já é a segunda vez, se eu não me engano, que esse paredão capota. Família Passat aí trazendo de volta aí o paredão. Com certeza vai ser sucesso total. Família Passat, tá de parabéns. DJ Sassá aí. O homem sonha e Deus realiza. Tamo junto, Sassá, é nóis. Aí, ó. Empresa Passat. Thank you.
Galera, os bastidores do grande Passat Moral Tem, junto com o Maurício Fortaleza. Hoje o lançamento, claro que sim, família, tamo junto, é nóis e até a próxima, família. Falou!